Bom dia, minha gente. Está tudo bom com vocês? Comigo está tudo bom, graças a Deus. Hoje é terça-feira, dia 7 de dezembro. E já saí, fui numa volta. Mas o tempo agora está chovendo. Já não está igual ao dia de ontem, nem de ontem. Pronto, é um mês muito bom, está aí para o mês que a gente está, né? O mês de dezembro, de tão longe que é dias ruins, frios, né? Mas questiono até para cá se não está muito, muito assim frio, não está assim muito chuvoso, né? Mas vamos chover bastante água. Está chovendo, mas é uma água levenha, não é aquela água assim misteriosa. É uma água levenha, um orvalho, mas está puxado de orvalho. Vamos tomar aqui um cafezinho primeiro. Para ir abrindo assim o apetite aqui da manhã. E na ida para baixo, eu vi ali embaixo para aqueles apartamentos um casal, mais um rapaz. Começaram a falar comigo. O senhor é o senhor José? Disse, sim senhor. Ah, a gente são seis seguidores, onde fazer, o meu marido e o meu filho, a gente gosta muito de ver os vídeos do senhor, da sua esposa, dos seus filhos, a gente gosta muito de ver. Ela disse assim para mim, tenho aqui um apartamento, aquele último apartamento de cima é meu. E está mais em Ponta Delgada, pronto, é deles, não é? Passa a ver o marido dela. Ainda é primo de mim para filhos de irmãs. E ele não conhecia. Para a verdade, eu também estava com a máscara. Mas eu depois tirei a máscara e vi que era ele que conhecia-lhe. Já estava há muitos anos e para fora, não é? Mas era rapaz, eu conhecia o pai dele era aqui, limpava o jardim das capelas, era o jardineiro, o tio Manuel da Câmara. Que a esposa de Manuel da Câmara é prima de meu pai, filhos de irmãs. E é filho dele, o senhor que encontrei. Pronto, ele diz que vai estar aí esse mês todo, vai-se embora no dia 28, hoje vai-se embora, né? Hoje não vierem de vez. Mas eles gostam muito de ver os nossos vídeos. Tanto faz ele como a esposa e como o filho. O filho é um rapaz assim bem simpático, ele diz que gosta muito da gente, do que a gente faz. Eu estava na escola, conheci o Sr. Manuel da Câmara, engenheiro ali nas capelas, no jardim em frente da igreja. O Sr. Manuel da Câmara, e tinha mais um senhor que eu já não me recordo do nome dele. O filho dele também, teve um filho também que trabalhou lá. Mas também tinha mais um senhor, já não sei onde é que o senhor era. Eu nunca mais vi esse senhor, o senhor ou embarcou ou morreu, nunca mais lhe vi. Pronto. Vocês fiquem por aí, com depois ao longo do dia, há de haver mais qualquer coisa para colocar aqui neste vídeo. E a gente vai sempre encontrando, de vez em quando, pessoas que dizem que gostam muito de ver os nossos vídeos e a gente agradece. Tá? Agradecer às pessoas que gostem de ver e aos que não gostem de ver, paciência, isso é assim. Nem tudo é obrigado a gostar da mesma coisa. Pronto, então vocês venham aguardando que depois aparece qualquer coisa. Boa tarde, minha gente. Boa tarde. Vocês estão bem dispostos? Nós estamos bem dispostos, graças a Deus. Eu não gravei mais nada assim ao longo do dia, porque já sabia que hoje tinha assim mais um clipezinho ou dois para mim fazer assim mais para a noite, porque o Artur vai sair no comboio, porque é um comboio de lagarta que a gente trata, que está aqui em Ponta Delgada. Gostaria O Alicia. Artur e a Alícia e as outras crianças da escola deles vão dar um passeio oferecido-me
para a Câmara Municipal ou para a Junta de Freguesia, não sei. Já o ano passado, ao falar de exames, as crianças também tiveram direito a esse passeio e este ano também vão ter. E eu vou gravar lá em baixo, mas primeiro de tudo, eu vou deixar aqui um alerta. Eu vou gravar principalmente os meus filhos. Agora, eu posso falar com as outras pessoas que estejam lá, os pais ou as mães das crianças, se não se importa, de gravar as crianças todas ali de um comboio. Não vão entrar para um comboio, não, mas por favor, assim, para verem as crianças lá dentro, também vão aos auxiliares de escola, vão algumas professoras, não é? Então, que há alguém. Tomando conta das crianças. Vamos agora então aqui tomar o nosso cafezinho. Aí de me sinal com o copo. Senão é falar sempre nunca mais não brava de café. Lá vai ele aqui à nossa saúde. E agora é esta. Quem quiser aproveitar, é agora. O tempo agora para a noite está mais frio. Da manhã estava bom. E está bastante vento. Agora está começando a cair vento, já está fechado. Eu já estive a ver até onde agora há alguns clipes da Lagata. Aquilo, acho que tem duas em Ponta Delgada, uma de verão e uma mais fechada. Tem uma mais descapotada e tem uma mais fechada. Para as crianças verem. Tem lá pessoas lá dentro, acho que não tem maldade nenhuma os é filmar aquilo por fora, porque o intuito não é mostrar assim, a intuição de vida não é mostrar os filhos dos outros, mas filmar os nossos filhos e a lagarta e se apanhar alguma criança ou outra, ou algum adulto, não é por querer, não é. Porque aquilo é uma brincadeira, Aquilo é uma um convívio. convívio com as crianças, Primeiro vai não é? haver uma cantata, chama-se uma cantata, que é uma cantiga que eles ensaiarem na escola e vão cantar aos pais. E depois é que há este passeio. Agora, não sei se vai a escola toda de uma vez no comboio, se tem capacidade para estas pessoas todas ou não, a gente não sabe. Não sei. De qualquer maneira, é para estar lá às 10 para as 6, agora a hora que vai acabar, não sei. Se aquilo vai ser uma hora, se vai demorar, se de onde é que eles vão fazer essa cantiga primeiro, se é na escola, se é no polivalente, a gente não Eu não sabe. sei. É porque eu tenho visão dessa coisa quando eu te filmar. Fez lembre-se Filmagem. da comunhão do Artur, que quase é problemas aí, com padre e com pessoas. Mas só causa que a gente. Mas pronto, para mim não está aí a ter vídeos e a tirar e a chatear-me assim Pois é. com problemas. Eu não gosto de problemas. É mais vale a pena ver perguntar às pessoas se estão alguma dúvida de filmar. Muitos da grande voz da igreja, por ter primeira comunhão, disseram que os filhos não era para apresentar a ninguém. Agora, eu acho que não tem problema nenhum estar ali no convívio e filmar. Mas é mais a criança, mas não para as procissões, filme toda a gente, não para as mordomias, filme toda a gente. Ninguém diz nada, pronto, a minha opinião é essa O aí. intuito não é estar a filmar Não. as crianças em Não vai si. ficar, não vai ficar Se com a câmara, apanhar alguém, não mal. vai ficar com a câmara parada para aquela pessoa que está ali, Ah. né? Vai filmando, sei, né? Só passei lentamente para ver se apanha aquilo tudo, né? Para um vídeo ficar bonito e pronto. E para quem gostar de ver, as mães dessas crianças, ah, o senhor tal foi filmar, vamos ver isso aqui na internet, vamos ver, ou eles a sair ou a chegar, né? E acho que não estão assim grande motivo, não é? E Acho acho que que não as tem um pessoas problema. vê, sabes o que é? As pessoas veem a maldade porque querem, porque maldade a gente não tem. Não tem maldade com ninguém, tá? E as pessoas ao pensarem ao contrário, não sei. Esse é que se for para filmar uma procissão, não vou filmar só
o guião a sair, porque o guião não sai sozinho. Os andores, não, os andores não vão a voar pela igreja fora. Estão que trazer as pessoas, ou seja, se a gente filma o andor, a gente não tem culpa das pessoas terem olhado para serem nos vídeos, não é? Eu acho que é assim. Quem for filmar para a cidade, principalmente o São de Cristo, aparece, também aparecem as pessoas. Milhares de pessoas. Portanto, o intuito não é filmar as pessoas, a gente não tem culpa de estar a filmar e de aparecer as pessoas ali. E não vejo dizer, vocês que saem daí de pé de São de Cristo, desviem-se. Deixem-se o Andorei, porque o Andor não vai se aguentar em pé, sozinho. Nem vão andar por si sozinho. Por isso, eu acho que as pessoas é que veem maldade. E quando querem intenicar com uma pessoa, intenicam. Por isso, a gente já está alertando. Maldade que... não tem nenhuma, Deus me livre. Pois, claro que não. Mais a mais com crianças, Deus me livre. Eu não tenho com pessoas mais velhas e até agora maldade com crianças. Nem pensar numa coisa dessas é bom. É isto, minhas amigas. Da minha parte, se vocês quiserem passar no meu vídeo, para quem não passou, porque às vezes eu ponho o vídeo primeiro, mas tem pessoas que me digam, oh, já vi o vídeo do Sr. José, Sr. Reis, ainda não pus. E eu ponho sempre primeiro, o meu vídeo vai sempre primeiro, às vezes. Quem quiser ver o bolo de Natal, ou se tiver convidados, vai ver o bolo de Natal. Uma coisa que eu vou dizer a vocês é que é por alguns dias, eu sei que a gente nunca mais falar nisso aqui, mas esqueci-me de falar no meu vídeo também, mas amanhã eu vou falar. A minha página do Facebook está ausente, está fechada por alguns dias, porque a gente, eu vou falar por mim, eu fiz a página para colocar lá, como toda a gente hoje em dia tem página no Facebook, mas as pessoas não vão lá ver nada. Isso vão é muito poucas. É assim, eu não obrigo ninguém a ir para a página, mas as pessoas pedem para ir para lá, eu aceito e depois elas nunca mais aparecem. Por isso não tem lógica eu estar com uma página para ter só 5 ou 6 gostos, para ter 5 ou 6 visualizações. Isto não me convém, mãe. A minha página está ausente desde ontem e quem viu o meu vídeo ou quem o vídeo disse, se não encontrar o meu vídeo na página é porque não o coloquei. Vê só partilhar no Facebook normal e no YouTube está lá para quem quiser ver. E tenho recusado alguns pedidos de amizade. Eu sei que há pessoas que são amigos de alguns amigos que eu tenho aqui no meu Facebook. A minha página não vai trabalhar mais. E o meu Facebook, em poucos dias, eu vou-lhe fechar. Não quero mais Facebooks. Que às vezes pedem amizades, que é só para estar falando mal de mim e da minha família. Eu vou fechar o meu Facebook. E eu vou ficar só com o meu Messenger. Quem me quiser dizer alguma coisa, que mande uma mensagem pelo Messenger, mas o Facebook é ver cancelado de hoje, é ver fechado de hoje. Mas ninguém me vai ver no Facebook. É porque a gente é assim, claro que a gente, ninguém é obrigado a ir ver, mas porque as pessoas têm as suas vidas. E eu não quero ficar aqui mais uma vez por ser reclamona, porque as pessoas dizem sempre que é sempre a reclamar. Mas é assim, minhas amigas, a gente quando coloca uma foto lá, tem logo 180 gostos, 110, 115, 150, já cheguei a ter 230 num dia só, numa foto. A gente mete lá um vídeo, 15, 10, 5, 8, cada vez outras pessoas, então elas não se importem. A gente fica esmorcidos. Eu nunca tinha metido fotos nenhumas, tinha metido algumas no Facebook. Eu costumo sempre meter na história e no Facebook, no Facebook normal, para o público, para os meus amigos. Mas nunca tinha metido foto nenhuma na minha página, eu meti um só para experimentar. E já tenho lá 200 e tal marcações que estão lá. Numa foto. Numa foto, que tem mais aí ali à frente,
Uma das crianças estão a carrinho, como foi agora no verão. E disse, é bicho, montar-me essa foto para ver realmente qual é as pessoas que vão ver. Crete. Foi os meus amigos, já vão dizer quase todos. Virem 200 e tal gostos que meterem lá e alguns comentários. Eu ponho o vídeo lá. 20, 30, 40, 50. O meu nem cheguei, se tem 1600 pessoas lá na página. Eu ponho para mim e digo assim, então para que é que essas pessoas estão a pedir para vir para a página? Elas não veem. Que a gente vê lá os gostos, a gente clica ali naquela faixa onde diz o fulano tal e mais quantas pessoas comentaram esse vídeo. Eu coloco lá, é quase sempre as mesmas. E as outras? E as pessoas? Quando é que for? Está tudo de férias já há meses. Por isso, meu amor. Hoje não vou colocar já vídeo na página. Está bem a ver, pô. Eu nem vou só no Facebook normal. Eu nem sei se vou meter no Facebook. Eu vou pôr no YouTube. E eu vou ver qual é a pessoa. Quem se queixar, então, é que não estão costume de ver ou dizer nada. Ok? Bom, vocês vão ficando por aí. Já está quase na hora daqui a pouco. Dado a roupa e vou para baixo. As crianças vão-se. Vamos vestir a tua roupa mais quente, que agora para a noite vai fazer frio. E está muito vento. Está vento. Depois, então, à hora que chegar, onde vê o vídeo. Ok? Então, da minha parte também, muito obrigada. Agora fica o resto do vídeo à conta do José. Olha, depois já te despedi lá embaixo, não é? E pronto, até amanhã, se Deus quiser. Espero que gostem do resto do vídeo. Muitos beijinhos. Ok, então, até logo. Aí vão alegar o comboio. As crianças estão bom a gritar, que elas estão doidas para ir na lagar. Oh, it's cool.
quando nós entrarem todos. E agora vem para cima, aqui para o jardim, que a lagarta eu acho que vai dar a volta ali para baixo e os meninos vão cantar aqui o jardim, os pais fiquem todos à espera aqui no jardim. Eu vou desligar agora para que seja então quando as crianças chegarem aqui a torna abre. Agora eu vim aqui até a lagarta não chegar ali com as crianças. Eu queria ir ali dentro, mas está cheio de gente ali dentro. Ia mostrar agora o presépio, depois está pronto. Mas um dia desse eu passo aqui e mostro. O presépio já fica pronto. Estou-me afastando aqui mais das pessoas por causa de barulho.
Regardez cette année. Pas de milieu de genre. Quando a gente não tá perto, ela dá só. Do nosso programa de Natal,
temos várias atividades, atividades para todas as idades, para homens, mulheres, mais idosos, mais novos, estão todos convidados. Esse é o pontapé de partida para o nosso programa de Natal e acho que começamos da melhor forma com estas crianças e também com os nossos contadores que já devem estar por aqui também para acompanhar estas crianças. Aproveito também para dizer que hoje será distribuído, alguns de vocês já têm uns tickets que é para andar na Lagarta, de forma a ser uma maior organização. A Lagarta vai estar a circular pela freguesia, vai fazer um trajeto maior, vai correr todos os presépios que nós temos. Temos aqui este, temos o dos poços, temos o da Tafuna, temos o da Casa de Povo e temos o de Nascetes e Esqueteiros, que é do agrupamento. Por isso, as próximas viagens serão mais demoradas, porque vamos tentar passar por todos os presépios que estão iluminados e agradecer também, desde já, a todos, todas as entidades que embarcaram também nesse projeto e que também fizeram todos os seus presépios. E agora, ficamos com esses lindos meninos que vão nos encontrar e vão nos abrilhantar a noite. Beijo a todos, umas boas festas! Boas festas com alegria, vai nascer o desmaneiro, filho da Virgem Maria. Dá-nos boas festas, as boas festas, dá-nos boas festas com alegria. Dá-lhe as boas festas com alegria, dá-lhe ter o beijo mesmo, filho da Virgem Maria. Não, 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 não
de freguesia. Ela está contente, mas se Deus não a podia, eles esqueciam a gente. Dá-nos retos, restos, dá-nos retos, alegria. Neste momento, querido, a junta não se esquece, porque o povo está reunido. Dá-nos festas, boas festas, dá-nos festas, boa dia, dá-nos Gata, mandai uma volta com você.